Seu nome? Meu nome é José Bonifácio Oliveira Sobrinho e apelidado de Boni, que é metade de Bonifácio, pela, pela minha mãe. Quero que me fale, por favor, sobre os seus ancestrais, suas origens. Perfeito. Meu pai era um dublê de, de dentista e músico. Ele era violonista e trabalhava em rádio, acompanhando programas de caloros na Rádio América, Rádio Recorre, Rádio Cultura de São Paulo. E minha mãe é psicóloga e tem hoje 83 anos de idade e continua escrevendo é, livros sobre o assunto de relação amorosa entre o homem e a mulher. Penoso. Nome deles? É, minha mãe é Joaquina Fernandes de Oliveira, Quina de Oliveira, no mundo aí do, da literatura. E meu pai, Orlando de Oliveira, conhecido como Caçula. Local e data do seu nascimento? Isso agora é difícil de lembrar, mas. 30 de novembro de 1935, em Osasco, São Paulo. Irmãos, tem? Tenho um irmão, o Guga, que também trabalha em televisão e atualmente é uma pessoa que tem uma produtora independente. Como é que foi a sua infância em Osasco? Bom, minha infância em Osasco foi divertida porque aos sábados eu ia com meu pai para a cidade, acompanhando meu pai nas estações de rádio e durante a semana eu estava sempre aproveitando naquele tempo a gente tinha uma liberdade muito grande aproveitando os campos de futebol para jogar uma, uma boa peladinha meu pai morreu quando eu tinha sete anos de idade e então eu fui para um colégio interno que é o liceu coração de jesus onde eu permaneci até 9 anos de idade quando eu vim para o rio de janeiro quando o rio de janeiro eu, eu vim para cá para para piedade minha família tinha uma, minha tia morava na piedade eu vim para a Piedade, eu vim estudar na faculdade, na no colégio Piedade, mais tarde, Universidade de Camarfilho, que era a faculdade de Cama Filho. E no Rio de Janeiro também, o meu estudo principal era acompanhar a minha tia, que era cantora de rádio, Sandra Branca, e que casou com o Permínio, dos Quatro Ases de um Coringa. Meu, meu estudo principal era frequentar a Rádio Nacional do Rio de Janeiro e os estúdios da Rádio Clube do Brasil, onde o Dias Gomes era diretor. Seu primeiro trabalho? Bom, meu primeiro trabalho foi, foi também estudar. O, o meu tio, eu, eu tinha um tio que chamava-se José Fernandes, que era editor da editora Assunção, e ele editava os livros do Dias Gomes. E como eu tinha esse contato com a rádio por parte do meu pai, certo, eu tinha sempre um fascínio pelo rádio. E eu colei no Dias Gomes, quando eu tinha mais ou menos uns 14, 15 anos de idade, e eu dizia para o Dias Gomes que eu queria ser diretor de rádio. E onde o Dias Gomes fosse na Rádio Clube do Brasil, eu ia atrás, até no banheiro. E ele não aguentava mais a minha sombra, e um dia ele me dispensou, disse: Olha, você não, não fica mais atrás de mim, menino. Vou te botar aí na Rádio Roquete Pinto, você vai trabalhar com o Belier Júnior e vai aprender, vai fazer uma escola de rádio, que é a escola de rádio da Prefeitura. Então o Dias me botou na escola de rádio da Prefeitura, e eu fiquei na Rádio Roquete Pinto alguns meses estudando, até que apareceu uma oportunidade de escrever na Rádio Nacional do Rio de Janeiro um programa chamado Clube Juvenil TOD. E eu fui redator desse programa durante algum tempo junto com outros companheiros. Você se lembra qual foi o primeiro dinheiro que você ganhou e o que você fez com esse dinheiro? Eu lembro. Eu, o primeiro dinheiro que eu ganhei foi exatamente fazendo essa redação é, freelance para esse programa. E eu lembro que eu comprei para minha mãe um pouco de Damasco, que minha mãe adorava Damasco, e com esse dinheiro a primeira coisa que eu comprei foi, foi, foi o Damasco. Mas eu não gastei tudo com Damasco, não. Eu só gastei 10%. 90% eu gastei com disco. Esse seu contato com o rádio aqui no Rio de Janeiro foi por bastante tempo ou logo você foi para a Rádio Tupi de São Paulo? Então, eu primeiro eu fiquei por algum tempo aqui e a minha tia em São Paulo, essa, essa relação familiar até muito engraçada, e quando eu soube que o Manuel de Nóbrega ia ser o diretor artístico da Rádio Nacional de São Paulo, junto com o Demerval Costa Lima, eu procurei a minha tia aqui dizendo assim, eu quero voltar para São Paulo. Fala com o Nóbrega aí para prestar atenção no meu programa aqui do, do, de Rádio do Rio para ver se eu tenho uma chance de trabalhar em São Paulo. O Nóbrega efetivamente veio aqui, conversou comigo e me convidou para ser o secretário dele e ser redator de quadrinhos do programa dele, na programa Anel de Nóbrega na Rádio Nacional de São Paulo. Eu escrevi alguns quadrinhos, o Nóbrega corrigia, me ensinava como escrever e foi um grande aprendizado. Mas o Teófilo de Barros Filho, da, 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 da Tupi, você lembra do nosso querido Teófilo, um talento imenso. O Teófilo soube que eu estava escrevendo esses quadrinhos e me chamou na Rádio Tupi e me fez uma. Era, isto era em 1952. Eu tinha 17 anos, a televisão tinha dois anos de idade, e o Teófilo de Barros Filho me convidou para escrever um programa na, na, na TV Tupi. Esse programa exatamente era, um, de novo, um Grêmio Juvenil. E Grêmio Juvenil Tupi. Chamava-se Grêmio Juvenil Tupi e era apresentado pelo Homero Silva. E eu fui escrever um programa de televisão quando eu tinha 17 anos de idade, o que me deixou muito encantado e fascinado com o mundo da televisão. E na Tupi também o Teófilo me colocou para fazer um programa chamado Caravana da Alegria, que era feito no Cine Oasis, em São Paulo, com quadrinhos humorísticos apresentados pelo Jota Silvestre. E uh, o Cassiano Gabos Mendes tornou-se meu amigo, porque eu era muito curioso com relação à televisão. Me colocou fazendo um papel no seriado Falcão Negro, que era o pé de coelho, um, um estafeta que levava mensagens ao Falcão Negro e que falava uma, um bom dia, uma boa tarde, é, duas vezes por mês. Mas eu trabalhava toda semana. Falcão uh, Negro era o José Paris. O, o Falcão Negro em São Paulo era feito pelo José Paris que às vezes levava tão a sério que os seus comparsas iam parar no pronto-socorro. Aconteceu é, o, isso com você? Não, não. eu era, eu era do lado dele, eu, era, eu, era, eu levava as mensagens para saber onde que estavam os bandidos. Mas o Davi Neto várias vezes foi parar no hospital. Quero saber, você como se sentia trabalhando com essas pessoas que já eram cobras, e eram todas 10 ou 15 an anos mais velhas do que você. Eu achava muito importante, porque eu, uh, desde o rádio que eu já tinha um fascínio por algumas pessoas que eu fui conhecer na televisão. Por exemplo, o nosso de Lemos, que era uma pessoa extremamente culta, inteligente, o Voto George Dust, o, o Lima Duarte, que eu, que eu conheci operando. Som, mesa de, de, de rádio, de forma que para mim era uma coisa deslumbrante, era um momento extremamente feliz na minha vida, onde eu podia fazer uma coisa que eu gostava ah, e com a possibilidade de aprender tudo aquilo que eu queria aprender realmente. Era uma coisa linda. E depois havia uma certa dose de responsabilidade, como por exemplo do nosso amigo Fernando Severino, que logo depois que eu comecei na tupi, um, alguns meses depois, me convidou para fazer uma novelinha às oito e meia da noite. Uh, terças e quintas-feiras, uma novela comercial. A primeira atitude de merchandising da televisão brasileira, que era a família Cias, com o Walter Sturte, o Adriano Sturte, a Maria Vidal e a Sônia Maria Doce Nós fizemos essa família Cias que vendia produtos da Cias. Eu sempre disse ao Fernando Severino que era a primeira atitude de merchandising na televisão. E ele me contestava: disse, não, não, a primeira atitude de merchandising da televisão foi dos contra-regas. Eles aqui botavam os produtos em cena só que a emissora não cobrava. Quero saber, você ficou muito tempo na TV Tupi ou logo você foi trabalhar em publicidade? Eu fiquei na Tupi até 1954, quando o Roberto Cotirrell foi convidado para dirigir a parte artística da TV Paulista e me fez um honroso convite, porque naquele momento eu tinha 19 anos e ele me convidou para ser assistente da direção artística da TV Paulista. Foi muito engraçado, porque eu pude mexer muito com a, te a televisão naquele momento, fazer o que eu, que eu quisesse fazer, porque não havia ninguém que mandasse mim. Eu era o, o chefe de, de mim mesmo, que era uma coisa muito confortável, mas tinha um problema na TV Paulista. Não havia dinheiro nem para produzir e nem havia salário. O salário era pago em pneu, mas eu não tinha carro. Permuta de pneu não adiantava nada para mim. Era pago em casimira, mas eu não usava terno. Tinha casimira, mas eu não usava terno. E a única coisa que eu consegui receber era um passagem do Expresso Brasileiro, que eu ia aos sábados vender na porta do, da, da empresa de ônibus para o pessoal que ia para Santos e para o Guarujá. Então eu fiquei 1900 até 1955 na, na Paulista e pedi para o Roberto Cotirreal que me arranjasse uma forma de sobrevivência. Então ele me levou ao Zé Escatena, na RGE, onde eu comecei a escrever contracapas de disco. E de novo acionei a minha tia para falar com o Rodolfo Lima Martins, porque eu via falar muito nele na RGE, que era uma empresa que produzia também jingles comerciais. E na, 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 na Lintas eu fui encontrar o Rodolfo Lima Martins que depois de uma breve conversa me contratou, e eu fiquei na Lintas durante pelo menos três ou quatro anos da minha vida. Foi talvez a melhor experiência que eu, que eu tive. Fale um pouco sobre os trabalhos que você fez na Lintas. Na Lintas eu fiz a implantação uh, da PRK30. Com Lauro Borges e Castro Barbosa em todo o Brasil, que era feita em, em gravação, mas os primeiros programas em cada praça eram feitos ao vivo. Depois eu fiz uma, uma implantação de um programa chamado Caixa de Pedidos Lever. Mais tarde, na TV Tupi, eu produzi o Lever no Espaço junto com o Mário Fanuque, que era o, o autor. Eu era o encarregado da produção pela parte da Lintas. Que era, foi, foi a primeira produção de ficção científica da televisão brasileira. Muito engraçado porque um dia o nosso Lima Duarte, que era ator, estava com aquele é, colchão todo cheio de ar, andando como se fosse um astronauta. E sentou num, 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 num prego do, do, de uma bancada do cenário e, e era ao vivo, não havia videotape, aquela roupa dele esvaziou. Outra coisa interessante no leva no Espaço é que o Fanuc, Mário Fanuc, produzia alguns desenhos na casa dele, numa uma câmera 16 ele fazia também algumas maquetes. Numa dessas maquetes de foguete, naquele tempo, 16 milímetros, tinha duas perfurações. Alguém colocou o filme ao contrário. E quando acionaram o acelerador do foguete, o foguete começou a andar para trás e engolir fumaça. E nós tivemos que voltar para o estúdio e dizer assim, olha, houve um, um, um equívoco, você ligou a ré, ligue imediatamente a marcha avante. E aí seguiu-se o, o, a ficção científica ao vivo, a cabocla, uma coisa muito engraçada. O Leva no Espaço, né? na TV Tupi, aos sábados, no ano de 1957. Quero saber outros programas que você fez, produziu ou participou na televisão tupi. Na TV tupi, eu, eu fiquei mais ou menos nesses programas nesse, nesse período. Mais tarde, eu passei por outras emissoras de televisão e retornei à TV Tupi em 1966, como diretor do, do, do Telecentro. Mas até chegar a esse ponto aí, houve um ping-pong muito grande, porque eu acabei trabalhando quase em todas as emissoras de televisão e passando por três ou quatro agências de publicidade. Passei, pela depois da Lintas, pela Alcântara Machado, passei pela Multi e fundei a minha própria agência, que é a prom que hoje está com o Enio Mainardi e existe até o momento. Na televisão, eu, eu saí da, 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 da Proem para trabalhar com Edson Leite na TV Celso, em 1963. O Walter Clark, que, que era meu amigo do tempo de Lintas, ele era o diretor comercial da TV Rio e eu era o cliente da GC Lever. Nós nos encontramos de novo em 1963. Quando o Walter me pediu para vir ajudá-lo na TV Rio, uma vez que a própria Celso, que tinha uma, um duplo comando, o comando de São Paulo, que fazia novelas, e o comando do Rio, do Manga, que fazia shows, tinha levado todo o elenco da TV Rio embora. E eu deixei a TV Celso, onde trabalhava, para vir trabalhar com o Walter Clark na TV Rio, em, em 63. O Walter, depois de um ano, me cedeu para voltar para São Paulo, porque o João Saad queria que eu fosse implantar a TV Bandeirantes. Eu havia passado, no mesmo tempo de Lintas, pela rádio Bandeirantes como redator e como diretor e votei para São Paulo para inaugurar Bandeirantes mas eu jamais cheguei a trabalhar na TV Bandeirantes porque eu recebi uma proposta para voltar para então para Tupi e vim para ser o diretor geral do telecentro aqui no Rio de Janeiro quero que você volte um pouco por favor por e me fale de TV Excelsior que me parece que foi uma emissora divisora de águas eu acho que sim o Edson Leite era uma pessoa com muitas ideias, Uh, também estava lá o Álvaro Moya e nós fomos para a TV Celso e lá que fizemos muitas coisas interessantes. Eu acho que a TV Celso, assim, a Celso fez a primeira Programação visual da televisão. Ela criou imagens com bonecos, ela tem informação, ela tratou de dar uma personalidade ao intervalo e padronizar as suas, os seus tipos gráficos. Ela conseguiu fazer uma emissora, fazer uma emissora com uma, uma cara. Foi a primeira tentativa de uma grade também de programação, uma vez que a Celso tinha, de manhã até de noite, um, uma, uma, uma programação muito rígida e muito bem estratificada, de forma que o espectador conseguia identificar a Excelso com uma estação diferente. Das outras. Primeira vez que o programa entrava na hora, para simplificar. Exatamente, o programa entrava na hora e tinha um determinado tempo de duração. Programas de 50 minutos, programas de, de, de duas horas, mas programas com hora pra, certa para começar e para acabar. Nesse Celso eu consegui levar para esse Celso o Tudo de Lemos, é, o, o próprio Walter Jorge Dust, é, o Tarcísio Meira, a, a Glória Menezes e vários outros companheiros que depois é, nos acompanharam também na TV Globo. Vamos lembrar programas da TV Celso? Lembro bons programas da TV Excelso. Assim, um, um que eu fazia pessoalmente era o programa do Simonetti. Depois lembramos coisas espetaculares como é, Bibi Ferreira, que fazia uma série do Brasil produzida pelo Manuel Carlos. A Celso implantou as novelas com a vinda do Grupo Argentino para, para o Brasil. E aqui no Rio, o manga fez alguns trabalhos como. É, Times Square e de uh, Ciboku que era um programa muito engraçado e outros programas dessa natureza. E a Celso fez uma televisão popular, mas ela foi na realidade um divisor de águas. Foi realmente a semente de uma televisão nova que começava. Sua vida depois no Rio de Janeiro? Vim para a TV Rio, uh, saindo da, da Celso, para trabalhar com, com com Walter e aqui começamos a tentar reestruturar a TV Rio. Trouxemos para cá o Chico Anísio de volta, que tinha ido para Excelso, é, o, refizemos o cast da, da TV Rio, lançamos de novo essa, nessa obsessão por rede, um, um esquema 63, onde eu, o Walter, o Zé Otávio e o Arce elaboramos uma grade que nós pretendíamos implantar em todo o país, porque, na verdade, o meu sonho e o sonho do Walter era criarmos uma rede nacional. Não tinha sido possível fazer isso na, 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 na Excelso. E nós estamos tentando fazer na, na TV Rio. Mas a TV Record considerava que era vital ter uma programação voltada exclusivamente para São Paulo e o nosso sonho de rede terminou. E eu fui para Bandeirantes tentar fazer a emissora uh, em São Paulo ser uma cabeça de rede nacional e provavelmente até se associar à TV Globo em fase de planejamento. Mas eu não consegui reunir o João Sádio com o Roberto Marinho e uh, não consegui montar a, a rede que eu pretendia. E voltei então para a TV Tupi, nessa época, com o um Telecentro. Lá tínhamos o Chico Anísio, o Bibi Ferreira, o Flávio Cavalcante, eh, o Bomacir Franco, eh, que foi dirigido por mim durante muito tempo e que é um grande amigo meu. E também tínhamos em São Paulo o nosso querido Cassiano, com o Sérgio Cardoso, todo esse elenco da TV Tupi, fazendo novelas de, de, de primeira linha. Nós conseguimos uma liderança nacional com o Telecentro em 1966. Globo. Quando é que aconteceu o seu famoso encontro com o Roberto Marinho? Na Globo aconteceu o seguinte: quando a, a Tupi começou a subir, o Volta que tinha me liberado para voltar para São Paulo e para Bandeirantes, me ligou e disse assim: olha, eu te liberei para fazer Bandeirantes. Eu não liberei você para fazer Tupi. Você tem um compromisso de amizade, um compromisso formal comigo de voltar para, fazer, para a gente trabalhar juntos. E eu tô na, na TV Globo e tô precisando do teu trabalho. Eu tinha um contrato de um ano com a TV Tupi. E achei que a afinidade que me ligava ao Volta merecia é, fazer essa tentativa da TV Globo. Então fomos ao Doutor Roberto Marinho, ao Joe Wallach e eu formalizei o meu contrato com a TV Globo, voltando a trabalhar com o Volta que era meu desejo desde os tempos da TV Rio. Como foi seu famoso primeiro encontro com o senhor Roberto Marinho? Bom, é, na verdade, antes de entrar para a Globo, eu tive dois encontros decisivos com o Dr. Roberto. O primeiro deles foi promovido pelo Mauro Sales. Eu estava ainda na Bandeirantes, pensava em fazer uma rede com a Globo que não tinha emissora em São Paulo. Conversei com o Dr. Roberto, mas como o Mauro Sales é um grande amigo e um excelente advogado, o Dr. Roberto estava mais interessado em falar sobre a minha ida para a Globo do que realmente na, na rede entre Bandeirantes e Globo que acabou não ocorrendo. No segundo encontro, o Walter Clark já estava na TV Globo, o João Wallace já estava também, e nós começamos a conversar sobre essa possibilidade que havia não ocorrido no primeiro encontro. Então, o doutor Roberto me perguntou quanto eu queria ganhar, se eu dessa vez estava disposto a deixar o telecentro e vir para, para, para a Globo, e nós chegamos à conclusão de que não havia possibilidade de fazer uma oferta financeira. Então, eu aceitei uma participação nos lucros. E passei aí, aí algum tempo sem receber nada, mas acreditando que isso me daria grandes vantagens no futuro. Eu apenas acertei com o doutor Roberto uma participação nos lucros que demoraram três ou quatro anos para ver. Como é que você sobreviveu esses três ou quatro anos? Eu sobrevivi da seguinte maneira. Primeiro a gente fazia uns vales na própria TV Globo, mas uh, uh, existia um grande amigo meu, uh, que era o Zé Luiz Magalhães Lins, que estava no Banco Nacional, e eles descontavam umas promissórias que eu fui saudando depois que a TV Globo começou a apresentar os seus, os seus primeiros lucros. E quando isso aconteceu e o bolo foi crescendo, você próprio se admirou? Olha, a gente esperava que é, realmente nós conseguíssemos fazer uma rede nacional e essa tentativa já vinha sendo exercitada há muito tempo. De forma que, quando a Globo começou a crescer, para nós ela era resultado de um, de um trabalho idealizado por pessoas jovens. Nós, quando começamos a pensar nisso, tínhamos menos de 30 anos de idade. Na Globo, quando eu fui para a Globo, eu tinha é, 31 anos de idade. Então, para nós, não nos surpreendeu. É, era o que a gente queria e era aquilo que a gente sabia que ia dar certo. Nós tínhamos certeza do, do, do processo. Você se lembra o um ano dessa tentativa? A tentativa, as tentativas anteriores de, de rede, na, na Rio e depois na, na Tupi, em 63, depois em 66, e finalmente em 1967, nós conseguimos começar a montar a, a, a Rede Nacional com a Rede Globo. A Rede Globo montou uma grade, essa grade que a gente sonhava com ela há muito tempo. Conseguimos elaborar essa grade baseada, inclusive, em experiências anteriores na televisão. Eu costumo dizer que há o dedo indireto na grade da Globo do Cassiano Gabus Mendes, do Paulo Machado de Carvalho Filho, a do, do Alfredinho, do Prof. Fernando eh, Severino, do Edson Leite. Um pouco de tudo aquilo que havia já sido feito na televisão foi incorporado a uma grade ideal na TV Globo e nós fomos aos poucos tentando fazer essas coisas de uma maneira correta, profissional, bem feita, para que a gente pudesse realmente chegar ao ponto almejado, ou seja, uma rede nacional de gosto eh, popular, mas de qualidade de programação, com um trabalho bem feito, dedicado realmente a conquistar a fidelidade do espectador. Quer dizer que você Boni significa a soma de todos esses nomes que você citou? Não, não, eu não diria isso. Eu acho que o trabalho de televisão é um trabalho coletivo, como é também o trabalho da publicidade, onde é, as coisas que são feitas são todas elas parte de parte de várias pessoas e a gente acaba montando um, um quebra-cabeça com essas partes e eu acho que isso aí não tem não tem um dono isso é uma coisa de todos nós profissionais que amamos o que fazemos e fazemos com dedicação mas de qualquer forma esta soma construiu um alicerce muito forte que existe até hoje Exato. Eu acho que nós tivemos, eh, no Brasil, alguns momentos importantes na televisão. Eu acho que o momento da criação da TV Tupi, em São Paulo, foi um momento mágico, onde o, o talento de pessoas eh, como Cassiano, como Demerval Costa Lima, como Walter Jasduch, Tôde Lemos e esse elenco maravilhoso do qual, Vida, você eh, fazia, fazia parte, eu acho que esse momento foi um momento mágico e que me inspirou muito eu fico até emocionado com isso, porque é, realmente é, me inspirou realmente que a, a televisão poderia ser feita de uma forma popular, mas com muita qualidade. Eu acho que eu devo muito a isso ao, ao, ao Cassiano. Quando é que Desculpe. você se percebeu líder? Eu acho que eu nunca fui líder, eu sempre me percebi como um coordenador. Eu acho que o, o líder é uma coisa é, é, é muito forte na medida que a gente leva as pessoas é, para o caminho que a gente imagina eu acho que nós percorremos esse caminho juntos, portanto houve na realidade na minha parte uma uma coordenação eu não, não considero que tenha havido uma liderança acho que a liderança na realidade é, foi exercida por um grupo de pessoas eu sempre é, imagino que é, eu e o Walter e o, e o Joe Wall aqui na TV Globo nós três é, exercemos de início essa essa liderança mas era uma liderança coletiva quais os programas Boni que você tem Boa lembrança entre tantos na televisão Globo. Bom, são muitos, mas na realidade eu tenho um especial, um especial carinho pelos programas que nós desenvolvemos na área do jornalismo. É, no começo da TV Globo nós começamos a trabalhar com o Globo Repórter, o Telejornal, mas com o advento da Embratel e os enlaces imediatos, mesmo terrestres antes do satélite, nós conseguimos implantar o Jornal Nacional. Que foi uma inspiração do departamento comercial e que nós tivemos a, a condição de operacionalizar, especialmente com o trabalho do Armando Nogueira e da Alice Maria, transformando o Jornal Nacional num produto nobre da TV Globo pela possibilidade de transmissão simultânea de todos os acontecimentos no Brasil e da possibilidade de usar isso realmente no famoso tempo real. Uh, outro programa que eu gostei muito de fazer foi o, foi o Fantástico. Foi o primeiro show misturando entretenimento no seu mais amplo sentido de humor, dramaturgia e informação. Também me deu muito prazer o sítio Picapó Amarelo. E mais recentemente o Você Decide, que foi o primeiro programa interativo da televisão brasileira. E finalmente, agora nesses últimos tempos, o Mulher, que eu tenho um especial carinho por ele, que o Daniel Filho conseguiu botar de pé. Você citou vários nomes do começo da televisão. Eu quero que você cite colaboradores seus desta fase. Desta fase da TV Globo, eu acho que foi muito importante a colaboração do Borjalo. Foi uma, uma colaboração excepcional, porque foi dada assim 24 horas intensamente. A colaboração do Armando Nogueira, do Adilson Pontes Malta. Mais tarde, do Daniel Filho, que eu trouxe comigo da TV Tupi e me ajudou a fazer uma reformulação na novela brasileira a partir da conquista que o Cassiano já havia obtido em São Paulo, que foi o Beto Rockefeller. Nós entendemos que nós poderíamos fazer aquilo de uma forma mais profissional e mais correta, mas naquele caminho pioneiro que o Cassiano havia aberto. E o Daniel Filho foi a pessoa que me ajudou a implantar a nova novela brasileira como ela é vista hoje. Amizades. Você citou alguns amigos que você, tendo menos idade, mais admirava do que realmente considerava amigos. Nesta fase você já é líder absoluto na Globo, amigos que fez? Eu acho que a primeira coisa que eu fiz foi é, consolidar a admiração que eu tinha por essas pessoas e na convivência da TV Globo fazê-los amigos. O caso das pessoas que vieram da, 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 da TV Tupi, e mais tarde, essa, essa equipe toda que se reuniu na Globo, atualmente com, que eu acrescentaria, o Mário Lúcio Vaz, Gilberto Braga, Janete Clare, o Dias Gomes, que me deu a primeira oportunidade em rádio, que eu trouxe para me ajudar a fazer a reformulação do texto da novela brasileira. Então, nós fomos criando uma infinidade de amigos que nós teríamos que multiplicar aqui esse depoimento por muitas horas e seria uma coisa muito extensa. Mas são grandes amigos que eu fiz nesses 30 anos de TV Globo. Novelas que você chegou até a assistir com prazer de telespectador. Ah, eu acho que, para começar, eu acho que assisti com muito prazer o Beto Rockefeller, porque eu achava muito engraçado o fato dos atores terem que improvisar o texto, que às vezes o Braulio Pedroso não entregava. E aquilo era muito curioso, porque havia uma câmera parada na frente de um ator que falava, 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 e não dizia nada, porque a próxima cena, é, que ia ser importante para o caminhamento da novela, era muito curta e tinha que preencher o espaço. E assim mesmo era delicioso, porque o, o Lima e o, o Gustavo e, f, faziam coisas extraordinárias em matéria de improvisação, que era mais importante, mais gostoso do que o texto. Depois, na TV Globo, a, a Irmãos Coragem, da Janete Clare, o Véu de Noiva, também da, da Janete Clare. As novelas do Dias Gomes sempre me deram um grande prazer de assistir. E foi uma delícia é, acompanhar a Gabriela, porque eu acho que o Voter José Dust foi brilhante na, na adaptação do Jorge Amado. Quero que você me fale a respeito dos problemas que a censura causou, principalmente nas novelas de Dias Gomes. Bom, o Dias Gomes, que era um autor tido como de esquerda, sempre foi é, perseguido, é, tanto no teatro, como no cinema, como na televisão. A primeira coisa que aconteceu com o Dias Gomes foi no, no Bem Amado, porque é uma história de época que passava-se no interior e se referia muito ao Coronel. Coronel para cá, o coronel para lá, o coronel para lá, mas era aquele coroné, coroné do interior, todo mundo era coronel. Mas naquele momento a censura considerou que coronel era uma referência realmente aos coronéis do exército, aos coronéis de verdade. E nós tivemos que retirar de cap vários capítulos a palavra coronel, às vezes 30, 40 vezes no mesmo capítulo. E o o Paulo Biratã com o Mauro Richter, tiveram, ficaram, ficaram uh, com a obrigação de voltar ao tempo do passado, cortando a fita com splicer, ou seja, com a gilete, emendando fita, e tirando, cada vez que alguém falava a palavra coronel, tirando a, a, a cena e, e, e o áudio. Uma coisa complicadíssima, uma operação que durou algumas semanas até eles entenderem que o coroné não era o coronel. Mas foi uma coisa difícil. Mais tarde, outro problema que nós tivemos com o Dias Gomes foi com o Roque Santeiro. No dia da estreia de Roque Santeiro, que já havia sendo promovido durante um longo tempo, a novela foi proibida de ser colocada no ar algumas horas antes. E nós tivemos ali um momento de dificuldade porque o Jornal Nacional teve que fazer um editorial reclamando da censura e revelando, então, para todo o Brasil que nós realmente tínhamos esse processo de censura, que até então estava oculto. Foi um erro da, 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 da ditadura, ter feito a censura ao Roque Santeiro, que não tinha nada demais, que nada tinha a ver com a peça O Berço do Herói, que era feita pelo Dias Gomes, que se tratava de um herói militar, mas o Roque Santeiro apenas é, copiava os personagens, não o tema. Mas foi uma coisa terrível. E a pior coisa para mim, que eu tive que explicar para o Dr. Roberto, que a novela já tinha alguns capítulos gravados, cerca de 30 capítulos, e que aquilo era um dinheiro que tinha se jogado fora e que provavelmente uma reprise poderia até abalar a audiência da TV Globo. E a minha principal preocupação naquele momento foi com o prejuízo que eu senti que eu tinha causado à empresa na medida que eu havia decidido produzir o rock santeiro. Então eu fui parar na clínica São Vicente com uma crise de pressão alta e passei uma semana com uma dor de cabeça imensa. Mas o Dr. Roberto falou assim, não, não se incomode, esse negócio é assim mesmo, fique tranquilo. E aí nós conseguimos ficar um pouco mais tranquilos. Mas a revolução teve coisas estranhíssimas em relação à televisão, algumas muito é, é, engraçadas. Mas especialmente eu me lembro de uma gravação que nós fizemos com o presidente Medici e nós usamos fitas velhas porque você tinha que aproveitar as fitas, o dinheiro era pequeno. E, então nós gravamos duas vezes. Nós gravamos uma vez em Brasília com uma fita original novinha para não ter problema e fizemos um backup, uma gravação de reserva aqui uh, no Rio de Janeiro, usando uma fita antiga. Essa fita por acaso era uma gravação que tinha uma fita que tinha uma gravação do Amaral Neto Repórter, que tinha feito na Ilha de Marajó. E a fita não apagou direito. E a fita de, de, de Brasília deu problema. E quando foi exibida a fita aqui, que teve que ser exibida às pressas sem revisão, uma hora que o médico baixou a cabeça, ouviu-se a voz do Amaro Neto montado nas costas desse búfalo e foi por aí afora, né, cavalgando em cima do, do pescoço do, do médico. Aquilo foi tido como uma coisa que foi feita de propósito, mas tinha sido, na realidade, um mero acidente. E deu uma encrenca danada, eu tive que, em Brasília, explicar essa história do búfalo e do Amaral Neto. Foi difícil. Vamos agora falar um pouco sobre ah, o Ibope, que de certa forma sempre foi favorável à Globo, mas que em certos momentos se transforma num algoz. Bom, uh, o Ibop é uma instituição uh, muito correta, muito uh, séria e a minha relação com o Ibop vem desde o tempo de publicidade de forma que eu, eu sou uh, uma testemunha absoluta da honestidade, da fidelidade e do empenho. Do IBOP ter um serviço tecnicamente correto e, sem nenhuma dúvida, extremamente honesto. Então, hoje, o IBOP é um instrumento um instrumento que nos leva a, a, a elaborar programas, a desmanchar programas, retirar programas. Criar programas, especialmente quando ele é apoiado por uma análise correta da pesquisa. A pesquisa é muito perigosa, ela é muito fria e ela precisa de uma boa análise. A Globo, no passado, teve a percepção disso e montou um departamento de análise de pesquisa, ser fiado pelo Homero, o nosso Homero e Casa Santos, o Bruxo, que nos ajudou muito a entender números, interpretar números e analisar esses números em benefício do espectador. Então, eu acho que o Ibope é, não é nunca um algoz. O Ibope é um simples medidor, um aferidor do comportamento do público e do que a audiência realmente quer e para que caminho que ela está indo. O que é necessário é que se leia bem o Ibope. Mesmo que modifique completamente o encaminhamento de uma novela? Eu acho que a novela é uma obra aberta e por isso ela tem esse sucesso. Você pode usar o Ibope e as pesquisas também de motivação, algumas pesquisas de discussão de grupo, que é chamam de group discussion. Você pode usar isso para mexer numa novela. Mas se você estiver com a preocupação de atender simplesmente o público, certamente vai fazer uma besteira. Não é isso que a pesquisa indica. Ela diz o que o público quer, mas você não precisa fazer exatamente o que o público quer, nem exatamente do jeito que o público quer. Você apenas tem que contornar as insatisfações, ou as insatisfações, ou até às vezes, como a Janete Claire dizia, é o seguinte, se alguém tem alguma coisa contra a minha novela, eu vou aproveitar para brigar com o público, porque assim ele vai ficar engalfinhado comigo. Quero saber, o corpo artístico, lidar com tanta gente temperamental, foi muito complicado para você? Minha mãe é, é psicóloga, ela é psicóloga clínica, e eu sempre digo para ela que eu tenho maior desprezo pelo trabalho dela, porque eu sou psiquiatra. Porque sem ser formado, sem ser clínico, para cuidar de todos os nossos amigos, especialmente aqueles companheiros que a gente quer mais e tem mais intimidade com eles, não é fácil. É realmente o, o, o escritório de um, de um executivo de televisão, é um consultório de psiquiatria. E eu quero saber sobre os políticos, gente que manda. Também tiveram alguma influência junto a você na Globo? Eu acho que no período que nós passamos uh, durante a revolução, o período de ditadura, houve uma grande influência dos políticos, mas diretamente com o Dr. Roberto nós éramos apenas caudatários dessa pressão que ele sofria. E acho que foi um tempo mais amargo para o jornalismo. Acho que quem sofreu mais do que o entretenimento, mais do que as novelas, quem sofreu foi o jornalismo. Quem sofreu foi o Armando Nogueira. Quero saber de uma forma geral. Que coisas você mais gostou de ter feito na televisão? Eu acho que o planejamento da rede toda foi muito importante, mas como eu sou paulista, a construção do interior de São Paulo, da malha de transmissão do interior de São Paulo, foi uma coisa empolgante. A colocação da nossa antena na Avenida Paulista foi outra, outro fator que me deixou muito feliz. Também aqui no Rio de Janeiro, o início da construção do Projac. Que finalmente acabou sendo concluído de uma outra maneira, mas que há vinte e tantos anos eu venho batalhando por ele. E finalmente também a construção do prédio lá em São Paulo, da qual eu não participei, mas que é uma luta minha desde os primeiros dias de TV Globo, porque eu achava que São Paulo merecia ter um tratamento especial. Você, como homem de televisão, passou aos poucos a ser considerado um gênio da televisão? citado muitas vezes em outros depoimentos que temos feito. Como é que você sente isso sobre você? Eu sou um, um, um mero é, trabalhador, um humilde servidor da televisão, tenho pela televisão uma grande paixão. Eu e o Walter Clark dizíamos que a televisão era nossa namorada. O que a gente, na realidade, quer é que ela seja bem feita, que a nossa namorada... Mesmo que tenha nos abandonado, não seja maltratado pelos novos amores. Isso é muito importante. Mas acho que não há nenhuma genialidade no trabalho que a gente faz, é apenas um trabalho correto e eu me orgulho de que ele seja profissional. Agora, programas de baixo nível. O que, que você falaria sobre isso? Eu quero te dizer que nesse momento eu estou fazendo uma, uma, uma dieta de televisão. Estou fazendo uma desintoxicação, de forma que eu não posso dizer para você isso aí. Além do mais, por uma questão contratual, como eu sou consultor da Rede Globo, eu sou obrigado a dar a minha opinião objetiva sobre a televisão quando solicitado pela Rede Globo. Mas você pressente mudanças ou este momento vai se prolongar? Olha, eu não teria uma bola de cristal para dizer para você que esse momento vai se prolongar, mas é um momento ruim. E eu acho que ele vai é, durar ao, ao, algum tempo. É, uma, é, é praticamente um, uma reflexão é, que se tem que fazer sobre essa, esse assunto. É, as emissoras de televisão, os anunciantes, os produtores, e temos que contaminar o público com a crença de que a gente pode fazer um entretenimento de melhor qualidade e que ele deve assistir a esse entretenimento. José Gregori tem falado bastante sobre código de ética, concorda? Eu concordo que as emissoras de televisão devam ter o seu código de ética, acho que pode haver um código de ética único para todas as emissoras, pode haver um código de ética para cada emissora, mas o mais importante é que duas coisas aconteçam. Primeiro, que o governo não tutele a televisão, que não fira a liberdade de imprensa, e segundo, as emissoras de televisão sejam competentes e honestas para cumprir o Código, que não adianta Código sem penalidade e não adianta Código de gaveta para que a imprensa veja, para que o governo veja, simplesmente para não ser cumprido. Isso não pode acontecer. Que televisão você imagina como sonho agora, em 1999, já perto dos seus 50 anos? O que está acontecendo na televisão hoje indica que há necessidade de um novo caminho, que a audiência mais ou menos se cansou das velhas estruturas. E eu vejo para o próximo milênio uma televisão muito mais próxima da realidade, mais próxima da coisa que acontece ao lado da sua casa, do local, do seu ambiente, do seu ambiente familiar e de toda a sua estrutura de vida. Ou seja, uma televisão mais simples, mais coloquial e extremamente mais humana. Você é um homem emotivo demonstrou isto agora há pouco. quero saber alguma vez você sozinho chorou triste com resultados que outros acharam bom? olha geralmente quando tem algum resultado ruim a minha reação não é uma reação passiva de choro minha reação é de, é de irritação a minha reação é de revolta, mas eu chorei muitas vezes com coisas bonitas que nós fizemos. Eu prefiro é, comemorar com o choro o que é bonito do, do que o que é triste. Vamos lembrar alguns momentos em que você chorou com coisas bonitas. E são tantos. Eu acho que quando nós pudermos fazer de novo, o sítio Tupicapó Amarelo que eh, Júlio Gouveia e Tatiana Belin, que já haviam feito na Tupi. E quando nós pudemos fazer esse sítio com a qualidade de produção e em cores, e eu fui visitar o sítio que o Geraldo Cazé e o, o Edivard Pacote tinham preparado para nós eh, na, na cidade cenográfica. Eu fiquei muito emocionado com, com, com aquilo. E foi uma coisa muito importante. Importante também para mim uh, o lançamento uh, da, da primeira trilha sonora do Velho de Noiva, os festivais da canção, uh, a possibilidade que eu tive de fazer um concerto de, de Vila Lobos e, e dirigir esse concerto, exibi-lo em horário nobre com uma, uma boa audiência, uh, as coberturas da Copa do Mundo. Uh, os, os festivais que eu já me referi a eles, internacionais da canção, feitos com, com o Mazagão, em vários momentos, nas, nos finais de festival, nas vitórias de músicas que nós vimos que o, o povo cantando, nós tínhamos uh, essa, esse momento de choro. Mas eu acho que o momento mais importante da minha vida, e talvez o mais prolongado choro que eu tive, foi na Bahia, uh, na procissão do Senhor dos Navegantes. Quando eu, Tarcísio e Glória estávamos na, na, na frente de um barco e vimos mais de 2 mil barcos, mais de 10 mil pessoas cantando a, a música de abertura de Mons Coragem. Foi maravilhoso. Vamos analisar um pouco a importância das TVs a cabo? Vamos. Eu acho que a televisão a cabo é uma alternativa legítima, importante, e nós vamos ter televisão a cabo no Brasil mais cedo ou mais tarde. Eu acho que o, o, o fato de que a televisão a cabo é, tenha emperrado aí, na altura de 1 milhão, 1 milhão e 250 mil assinantes, contra os 30 milhões que nós temos nesse momento que nós estamos falando de televisores da televisão chamada televisão aberta, isso é, é um indício de que o mercado está apenas apresentando um momento de incerteza, uma dificuldade, uma pausa. Que vai, vai se abrir. Eu acredito extremamente na televisão paga, na televisão alternativa, seja ela por cabo, seja ela por satélite, por qualquer meio, MMDS, qualquer meio que se possa chegar à casa do espectador. Eu acredito que uma televisão alternativa ajuda a melhoria da qualidade da televisão, não prejudica a televisão aberta, mas ela leva ao espectador a oportunidade de ele consultar aquilo que realmente ele quer ver e a televisão segmentada desta maneira. É, proporciona uma satisfação imensa para o para o usuário que mesmo tendo que pagar receberá benefícios por isso sonhos quais são os seus sonhos neste momento neste momento eu tenho um, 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 um contrato com a com a TV globo que vai até 2001 e eu quando uh, fiz esse contrato eu esperava que eu depois de 30 anos de muito trabalho um período maravilhoso que eu tive na TV Globo, com o Dr. Roberto, Roberto Lineu, com todo mundo, eu imaginei que eu pudesse uh, descansar e considerei que a minha missão em relação à televisão estava cumprida. Mas, passados seis meses, eu comecei a ficar nervoso de novo, olhando para a televisão, como se eu estivesse trabalhando nela, e meu maior sonho hoje é voltar a fazer uh, televisão, ou seja, namorar de novo um pouquinho. Pretende ser dono, proprietário de alguma emissora de televisão? Eu, eu, eu já, já pensei isso no passado, já disse isso algumas vezes, que eu gostaria de ser proprietário de televisão. Mas eu estive refletindo nesse período: eu não faço questão de ser dono de televisão, eu faço questão de trabalhar em televisão. Eu é, pensava que, é, pelo fato de eu ser dono, eu poderia fazer uma televisão é, do jeito que eu imaginava no momento com a receita, uma receita nova, com formato novo mas eu fui amadurecendo e percebendo que isso não era necessário e o que eu gosto mesmo não é de ser dono de nada o que eu gosto mesmo é de fazer televisão na sua longa carreira vamos citar amigos vamos além dos já citados eu diria que eu não posso esquecer a contribuição e o carinho do Magaldi do Renato Pacote do Edivaldo Pacote e especialmente da contribuição que o Hans Donner trouxe para a parte de planejamento visual da televisão brasileira Namorada mesmo, de verdade, amor. Falemos sobre isso. Isso é difícil, né? Uma pessoa que tem muitos casamentos e a namorada de, de verdade é, sempre, é, eu acho que é aquela que concorreu com a televisão, é aquela que tomou um pouquinho da atenção da televisão foi a namorada de verdade, porque a grande namorada foi a televisão. Mas atualmente eu estou já casado há 15 anos. E a Lu, que é minha, minha minha esposa, ela também tem paixão por televisão. De forma que tá tudo em casa. Falemos dos demais casamentos. Quero saber também sobre <laughs> filhos. É difícil, né? Eu tive um, um primeiro casamento ainda muito jovem, né? Eu acho que é um absurdo as pessoas casarem cedo. Eu tive um casamento com é, 21 anos de idade, muito pouco. E fui é, pai aos é, 22, 23 anos de idade. Quando a gente não está preparado para nada. Eu só me considero é, um pai competente com o meu último filho, que eu tive depois dos 50. Eu acho que todo homem devia ser proibido de ter filho antes dos 50 anos de idade. E o segundo casamento eu tive aqui no Rio de Janeiro, um casamento que foi realmente é, complicado na medida que eu estava no auge do meu interesse é, pela televisão. Nome dos seus filhos, por favor. Nós temos aí o o Boninho do primeiro casamento, a Gigi do primeiro casamento, o Boninho está na TV Globo. Eu tenho o Diogo que é o meu jogador de jogador de vôlei e esperto em computação. E tenho o Bruno que está com 10 anos de idade. Ele é um estudante excepcional, está na escola americana, fala muito bem inglês, fala estuda francês, é um bom aluno de música, é, gosta de meteorologia. Eu acho que ele vai alargar todo o estudo dele para ficar olhando as nuvens. Sei que gosta de viagens, de comida, de vinhos fale sobre isso bom uh, viajar eu gosto porque você sabe que a nossa dificuldade para gravar esse depoimento foi grande porque eu estou sempre viajando eu adoro viajar uh, comida eu gosto porque nós estamos com a câmera enquadrada aqui para cima só para esconder a barriga né tá, tá, tá claro isso aí e o vinho só depois da nossa do nosso depoimento mas eu adoro essas três coisas você realmente tem tem razão e vem vem desde o passado meu avô é espanhol e quando meu avô chegou uh, ao Brasil ele veio com duas ideias, tipo Glauber Rocha, na cabeça. Uma delas, montar um cinema, que ele efetivamente montou em Santos, em São Paulo. E a outra, importar vinhos, coisa que ele efetivamente fez no Guarujá, também em São Paulo. De forma que, eu, assistindo muito cinema com meu avô e... É, guardando muito vinho na prateleira e entregando muita caixa de vinho, eu hoje eu posso dizer que eu, eu, eu bebo aquilo que eu carregava na cabeça. Você tem alguma filosofia de vida? Eu não tenho uma filosofia é, específica. Eu, procuro, eu tenho uma, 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 um grande apreço pelos meus amigos, um grande apreço pela minha família. E a minha a filosofia de vida é, seria, nós dizemos assim, ter uma troca constante de amor entre as pessoas que nos cercam e, se possível, é, com toda a humanidade. Deus, o que é para você? Fui educado até em colégio de, de padres, mas eu não, não estabeleci uma, uma ligação muito direta com Deus, não. Eu não, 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 não vejo essa, essa figura. Uh, especialmente como ela é vista pelas religiões, eu vejo como, como forma de energia, vejo como força. Uh, tenho uma paixão muito grande pela natureza, pelo mar, eu gosto de navegar, mas eu uh, não, não vejo uh, Deus como uma entidade inteligente. Eu vejo Deus como uma uh, energia sem rumo. Quem é você? Analise você próprio. Olha, é meio difícil. Eu acho que nem minha mãe conseguiu saber quem sou eu. Eu ainda não sei. Eu acho que eu tenho, eu tenho 63 anos de idade. Eu acho que é muito cedo ainda para me perceber, para eu saber quem eu sou. Eu diria a você que eu sou uma obra aberta. Eu estou em formação. Mas quais são as suas principais características? Eu acho que a principal característica que eu tenho é a curiosidade. Eu tenho o entusiasmo eu tenho energia. Quando eu, eu, eu quero fazer uma coisa e pretendo, é, com os amigos, me reunir para fazer alguma coisa, eu quero que essa coisa seja feita com precisão. Eu diria a você que a minha característica principal é o perfeccionismo. A generosidade vem a seguir? Eu não sei se eu sou generoso, porque eu acredito que todo ser humano, pode dar muito mais daquilo que ele dá em afeto, em carinho, em ajuda às pessoas. Eu acho que eu sempre me considero por mais generoso que eu possa ser, eu me considero menos do que eu deveria ser. E a inteligência? Inteligência, eu não sou inteligente, não, eu sou aplicado. <laughs> e a criatividade? A criatividade é uma coisa que Ogilvie já dizia, é a arte da, do bestialógico. É, quanto mais besteira você pensa, quanto mais bobagem você pensa, mais perto da criatividade você chega. O importante é que você tem que chegar no momento e saber aquilo que é realmente besteira e aquilo que vale realmente como criatividade. É muito difícil você exercitar a criatividade porque você tem muita chance de achar que besteira é coisa criativa, é perigoso. Uma frase para encerrar. Eu não, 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 não gosto assim dessas frases de efeito. Mas eu diria a você, muito obrigado, companheiros da televisão, obrigado, os pioneiros, que nos ensinaram esse caminho tão bonito da televisão brasileira, hein? Beijão.